Veja que a tendência natural, cara, é fugir disso, é achar alguma coisa, é tentar entender isso, é tentar a própria tentativa de compreensão do oco, é uma fuga do próprio oco. Veja, porque hoje foi assim mesmo, então se acorda o oco inquieto, se você não ficar atento, você vai acabar prejudicando outras pessoas pelo seu estado, né? Pelo estado nosso, vou colocar dessa forma, né? Pessoas que não tem nada a ver com isso daí. Porque ninguém é obrigado, tipo, a pagar o preço daquilo que é sentido, né? Mas essa capacidade de ficar, de observar isso, permite ver tudo esses looping, né? Permite a gente ir pegando, né? O que que tá rolando? O que que tá rolando? Porque ali fica claro todo o movimento de fuga. Todo o movimento de fuga disso que é sentido, cara. Disso que é sentido. Pelo próprio mecanismo de compreensão da coisa, né? Se você for muito atento na observação, você vai perceber que a gente acorda bem inquieto, né? Alguns dias tem umas variações e tal, né? E acorda com esse puta vazio de sentido. Beleza, vamos colocar dessa forma, né? Pra não estender muito. E quando você percebe a sua tentativa de modificar isso que é sentido, de compreender, tanto a tentativa de modificar quanto a de compreender isso, a tentativa sua de melhorar o seu sentimento, esse esforço, né, que sempre foi feito. O cara que for atento vai perceber que ele sempre correu pra lá e foi, pintou e bordou e dançou e foi pra qualquer canto numa tentativa de fugir disso, né, tentando melhorar essa qualidade do sentir. Isso aí sempre é inútil. No momento você pode perceber que é inútil. Tentativa de separar e analisar e compreender, ó, por que que eu tô assim, cara, é outra inutilidade, é outra peça, porque você vai jogar mais e mais e mais e mais conteúdo pro imaginal, né, ou ele mesmo vai trazer, e aí você vai dançar ali, né, no imaginal. Então não tem, porque já é uma reação, né, já é uma reação. Se você for atento na observação, você vai perceber que já é uma reação, já tá reagindo, entendeu? A compreensão, a tentativa já é uma reação. E tentar melhorar a qualidade do sentimento, ali do sentir, né? Mudar, tentar mudar é outra reação. Então você está no looping ali, vamos dizer assim, refinado da coisa. Não tem nada. Então depois também, se você não prestar atenção ali, você vai acabar descontando nas pessoas e aí vai cair tudo naquela papagaiada de sempre, né? Então a estrutura é isso e pronto. A grosso modo falando, a estrutura é isso e pronto. O máximo que dá para fazer é ficar na observação. Ficar aí atento, olhando, ó, assiste o jogo, né? Pô, assiste o jogo, pô, tá assim, né? Para aí, não acrescenta mais nada. Tá aí, tá assim, porque é isso, porque em 1900 não sei o quê, porque quando eu era criança, porque você recebeu, na verdade, um forte condicionamento aí familiar, né? De como enxergar a vida, mas ver mesmo, que é bom nada. Então você pegou tudo, aquela choronela, aquele condicionamento depressivo, as ansiedades, você adquiriu tudo. Se você for muito atento na observação, você vai ver que tá tudo aí. Você recebeu o kit, né? Recebeu o kit completo. Vai observando só, não tem o que fazer, não tem como você melhorar a estrutura. Não tem como você, vou ficar menos nervoso. Agora dá pra você entender que o cara lá falava, né, velho? Não tem amor. Não tem como o amor aí habitar essa porra aí. Claro que não, cara. Claro que não tem. Assiste, cara. É o máximo que dá. Cara, nós estamos completamente, a estrutura inteira condicionada, condicionante. Ela é toda condicionante. Ela condiciona os outros. Ela vai jogando sua acidez, a sua inquietude, a sua ansiedade. Se essa estrutura sofrer uma modificação, pode ser que também ela jogue coisas melhor aí, vamos colocar assim. Pode ser, cara. Pode ser. Mas pode cair naquele lance que nós falamos ontem, né? Você teve o lance e você via a coisa e a negada vai falar que você tá louco. Então tem isso também. Bom, foda-se essa parte aí. O que eu quero dizer é isso, né? Então acorda, pode pegar sua xícara de café aí, sentar a bunda na cadeirinha, viu? E tomar o seu café. Pode pôr açúcar que o amargo continua, viu? Pode colocar açúcar no café aí à vontade. Você vai ter que tomar o amargo da sua própria garganta aí, né? Essa coisa aí. E o cara pode fazer o que quiser aí, pode ficar no sofá, pode
Faça o que tu queres, cara. Repito. Faça o que tu queres, porque o personagem aí vai seguir. A coisa tá condicionada, cara. Tá. Terceira condicionada. Terceira. Hoje foi muito claro essa percepção, assim, ó. Era o vazio, sem chororô, sem mimimi, seja. Você só assiste. A reação vem até a garganta. Ela quer descontar nas pessoas, né? Ela quer descontar nos outros, a sua, seu próprio ranço, seu próprio, né, sentimento. Ela quer descontar nos outros. É assim, a coisa é essa. E vai muito tempo até você ver isso. Você vai descontar ainda em muitas pessoas se não se ligar nisso. Louco, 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 louco. A percepção disso é muito forte.